Olha aí, pessoal. Estamos aí com mais uma aula, né? Na verdade, nós trabalhamos o quê? Trabalhamos aí capacitores, né? Depois de trabalhar com tensão, corrente e resistência elétrica, geradores e receptores. Então, vamos lá para a nossa aula de hoje, então. Indutor. Habilidades. Definir a indutância de um indutor. Indutância é, no caso, a... Como é que nós podemos dizer aqui? A qualidade que tem o indutor, né? A grandeza dele. Identificar os elementos que interferem na determinação da indutância de um indutor, certo? Então, o conceito de indutor. O indutor, também chamado de solenoide... Opa, desculpa aí. Voltando aqui. Vamos lá. O indutor, também chamado de solenoide... ou bobina, né? Nós vamos ter uma aula para falar só sobre isso, quando for de eletromagnetismo. É um dispositivo elétrico passivo, quer dizer, o gerador ele é ativo. Ele faz com que a tensão, né, possa levar as cargas elétricas de um ponto para outro. E ele é capaz de armazenar energia criada em um campo magnético formado por uma corrente alternada. Olha bem. O indutor é capaz de armazenar essa energia, né, criada por um campo magnético e sendo alternada. A bateria, nós vimos, a pilha, ela pega, consegue armazenar energia química, né? E esse armazena energia elétrica. Esse componente é usado em circuitos elétricos, eletrônicos e digitais, né? Hoje, praticamente, o mundo é formado de elementos digitais, né? O celular é a prova mais simples disso aí. Para armazenar energia através de um campo magnético. Então, agora não estamos aqui utilizando o campo elétrico, né? Um campo magnético para fazer esse armazenamento de energia. Olha aí, nós temos vários tipos de indutores, né? De várias maneiras. Olha aqui, ó. Isso aqui vai ser muito usado quando nós falarmos de solenoide. Isso aqui é um solenoide. Aqui também, só que estão aqui dentro, né? Olha aqui as bobinas aqui, ó. São enrolamentos. Esse aqui num fio mais grosso, né? E aqui fios bem fininhos que estão ali, ok? A construção de um indutor. Normalmente, o indutor é construído a partir de um fio de cobre ou outro material condutor, enrolado em espiras em torno de um núcleo. Então, tá aqui, ó. Você enrola, tem um núcleo aqui, você enrola esse fio em volta. O material do núcleo varia de acordo com a aplicação do indutor, claro. Assim como o número de espiras. Espira é cada volta dessa aqui, ó. Cada volta que você der no fio em torno do núcleo é uma espira. Não é esfirra, não. Tá com fome aí, de repente. Espira. Existem indutores que são mais indicados para altas frequências. Outros que são feitos para atingir uma maior indutância. Então, pessoal, o que, nós vemos aí é o seguinte. Olha bem, nós temos indutores para vários tipos de situações. Basicamente, são fios enrolados em torno de um núcleo. Você tem aqui um núcleo qualquer, aí você vai enrolando o fio em volta. Vai enrolando, enrolando, enrolando. Quanto cada volta dela, nós chamamos de espira. Então, vai dando volta em N espiras, né? Pode ter 1.000, 2.000, 2, 5. Quantos precisar, conforme for fabricado. Vamos lá, então? Ok? Ó, indutores também podem ser utilizados em circuitos integrados, apesar de ser raro. Isso porque sua construção ocupa muito espaço. Fios enrolados em torno de um núcleo, geralmente o espaço é grande, né? Mesmo usando em pequena escala. Assim, torna-se mais eficiente utilizar um circuito com um capacitor que se comporta como um indutor. Temos alguns capacitores que podemos colocar na mesma situação de um indutor, tá? Olha aqui, ó, nós temos
situações aqui, entrada e saída, né? Tipos de indutores. Os indutores podem se diferenciar nas características construtivas de cada modelo. Então, vamos ver a seguir os principais tipos de indutores. Quando você tiver um núcleo de ar, dentro dele o núcleo vai ser ar. Nos indutores de núcleo de ar, não usa-se material ferromagnético no núcleo. Se é ar, não pode ser ferromagnético, tá claro, né? Este possui perdas baixas, o que resulta em uma alta frequência de baixa indutância e usado para altas frequências, então, ok? Então, quando o núcleo é de ar, ele é de baixa indutância, mas é usado para altas frequências. Núcleo ferromagnético. Então, ferromagnético nós sabemos que é excelente para formar o campo magnético, por isso nós falamos de campo magnético. O núcleo é feito de um material ferromagnético, o que resulta em uma indutância muito maior. Então, em vez do ar, utilizamos o núcleo de ferro magnético material. Porém, também ocasiona perdas. A indutância maior é graças ao material, pois ele é capaz de concentrar melhor o campo magnético. Aqui nós temos uma bobina cilíndrica com núcleo de material ferromagnético. Está aqui, ó. Então, aqui é o material, o fio está aqui em volta, né? Todo enroladinho em volta aí, ok? Núcleo laminado. Olha bem, são lâminas, né? Aí, ó, se fala de laminado. Usados indutores de baixa frequência e transformadores também utilizamos esse sistema. O núcleo é feito por lâminas de material aço-silício. Então, nós temos aí um composto de aço e silício. Envolvidas por verniz isolante. Se encostar um no outro, aí vira uma placa só, né? Precisa ter um isolamento. Esses compostos não são escolhidos à toa. O verniz previne perdas por corrente parasita. E o silício, adicionado ao aço, faz com que a esterese no material seja reduzida. Esterese é perda de energia, tá? Então, esse é o sistema laminado. Núcleo de ferrite. Esses indutores são feitos de um tipo de cerâmica ferromagnética. Apesar de ser cerâmica, ela tem essa capacidade de ter o campo magnético aí bem forte. E ela tem um melhor desempenho em altas frequências, onde são mais empregados. Não apresentam correntes parasitas, além de baixa esterese. Baixa perda, né, de energia aí. Então, nós temos, ó, núcleo de ar, núcleo de ferro e núcleo de ferrite. Certo? Três tipos de indutores aí. Bobinas toroidais. Um toroide, em matemática, vocês veem isso aí, né? Então, você tem esse formato aqui que nós chamamos de toroide. O núcleo toroidal geralmente é feito de ferrite e tem um formato de rosca. Olha bem, parece que aqui é uma rosca, né? Dos parafusos lá que a gente utiliza no dia a dia. Graças a esse formato, é criado um caminho pelo qual o campo magnético circula. Então, é justamente através disso que o campo magnético vai estar dentro aqui. Nós vamos ver, vamos falar sobre espiras mais tarde, em campo magnético. Aí, vamos comentar bem sobre esse assunto. Esse tipo de núcleo é usado em bobinas que têm formato de bastão. Neste caso, o campo magnético sofre perdas a circular de uma extremidade à outra, pelo contato com o ar. Por isso, este núcleo foi projetado para fazer um caminho para este campo, reduzindo o número de perdas.
Então, pessoal, a gente vê aí que o sistema, esse sistema toroidal, facilita com que o campo magnético seja direcionado de maneira muito mais eficiente, né? E aí você diminui as perdas, então. Claro que você começa a construir um indutor de um tipo, né? O ar, depois você muda para o ferrite, né? E vai melhorando, e aí você faz o sistema toroidal, porque a cada vez que você vai evoluindo o processo, no caso a tecnologia, ela faz com que melhore também os equipamentos, não é isso? Então, é muito importante você prestar atenção na diferença entre todos eles, tá? Vamos lá, então? Olha aí, ó. A indutância de um circuito. Faraday descobriu que um campo magnético variável próximo a uma bobina e ligado a um galvanômetro, esse sistema aqui, acusa passagem de corrente elétrica. Esse efeito de produção de uma corrente em um circuito é causado pela presença de um campo magnético e é chamado de indução eletromagnética. E a corrente elétrica que aparece é denominada de corrente induzida. Vocês podem perceber que aqui, ó, a corrente, ela tem um caminho, né? Este caminho aqui, no caso aqui, só que ela não liga com esse fio. Mesmo isso aqui estando isolado, essa corrente passando aqui, cria uma corrente aqui. Então, por isso que essa corrente é induzida. Ela não há um contato físico. Isso é o sistema dos transformadores que nós temos, tá? Então, não tem aqui um contato físico entre uma e outra. Por isso que a gente chama de corrente induzida, é uma indução, tá? Então, a indutância aí, como fazer indutância de um circuito. O campo magnético saindo do plano. Percebe aí os pontinhos, né? Quando está saindo é pontinho. Quando estiver entrando é um xizinho. Olha, campo B, campo magnético, né? Saindo a um ponto. E campo magnético entrando no plano. É um xizinho, como eu falei. Pontinho está saindo, xizinho está entrando. Então, está aí o xizinho. Pessoal, para você dar uma olhadinha aqui, para você gravar um pouquinho isso aí, imagina uma flecha. A flecha tem uma ponta e atrás as penas faz tipo um X. Então, se você analisar que você lançou a flecha, a ponta vai entrar, está entrando. E se você olhar aqui atrás, você vê o X da flecha. Então, se você imaginar isso, você não vai esquecer, né? A pontinha seria furando... Pode ser um pedaço de papelão, uma placa qualquer, a flecha entra, né, aquela pontinha, entrando. E o xizinho estaria saindo, tá? No caso, desculpa aí, o xizinho entrando, né, e o pontinho saindo. Porque se a flecha, ela entrou no papel, você vai ver a ponta dela primeiro. Então, quem está saindo no caso, a ponta está saindo do papel, então ela está saindo da placa, é o pontinho. E o xizinho, que é... A flecha está, no caso, entrando, porque a flecha vai entrar toda, ok? Vamos lá, então? Dá uma olhadinha lá, olha bem. Pensando na flecha aqui, ó. Vamos supor que lançou a flecha, né? Então, a ponta vai furar e vai sair uma pontinha. E xizinho seria as penas atrás que nós temos da flecha, onde estaria entrando. Então, pontinho saindo, x entrando. Corrigindo, eu acabei falando ali, me trocando ali. O pontinho está sempre saindo. Como se estivesse indo até você, saindo do papel. E o xizinho está entrando. Se você olhar a flecha enfiada no papel por trás, você vai ver o x. Se você olhar a flecha do outro lado, vai estar saindo a pontinha da flecha. Certo? Então, a indutância de um circuito, a indução eletromagnética é um fenômeno causado por um campo magnético e gera corrente elétrica. Uma área delimitada por um determinado condutor,
sofre variação no fluxo de indução magnética e é criado entre seus terminais uma força eletromotriz ou tensão. Caso seus terminais estiverem ligados a um aparelho elétrico, irá gerar corrente, chamada, como eu falei há pouco, corrente induzida. Não precisa ter uma ligação física, um fio passando. Basta a corrente se movimentar em círculo, né? Mudando a direção, que do outro lado aparece uma corrente induzida. A indutância é a grandeza física relacionada aos indutores. Indutor é o equipamento, indutância é a grandeza física. A gente representa com essa letra L, mas o L maiúsculo, o L minúsculo geralmente é comprimento, né? E a medida é R, o R, H maiúsculo também, R. Então, a indutância é um parâmetro que relaciona a tensão induzida no campo magnético e a corrente responsável pelo surgimento deste campo. A tensão nos terminais do indutor é proporcional à corrente que nele passa. Você pode encontrar também a energia armazenada em um indutor descrita em joules. Energia é dada em joules, né? Que corresponde à quantidade de trabalho necessário para estabelecer o campo magnético. Nós já vimos falar sobre trabalho desde o primeiro ano, certo? A corrente I, né? I representa corrente elétrica para nós, essa letrinha aqui, estabelecida no circuito, gera um fluxo magnético. Então, aqui nós temos o Φ, letra grega, que representa fluxo magnético. Através do próprio circuito, que é proporcional à intensidade da corrente que o criou. Olha aqui. Então, nós temos aí, ó, a corrente I, entra uma corrente aqui, ela passa por baixo, sai aqui, vara de novo esse plano, né? E aí tem um campo magnético bem no plano, porque o campo magnético ele passa por dentro da espira, sempre perpendicular ao anel da espira. E do centro da espira até o ponto R, né? Geralmente faz uma espira circular. Então, tem um raio R do centro dela até qualquer parte dela. Olha aí, vendo de um outro lado, né? Você vê agora o campo magnético apontando para você e... No caso, o raio também, e várias espiras, aí não tem só uma, como tem um desenho de cima, várias espiras. A corrente entra de um lado, gira, gira e sai do outro lado, certo? Aqui uma outra maneira de você ver, que é o solenoide, né? Olha bem, se você vê ele de lado, são várias perspectivas aqui, tá? Logo, nós temos o quê? Φ é igual a L vezes I. O fluxo magnético é igual à indutância vezes a corrente. Olha bem, fluxo magnético é dado em Weber, a indutância é dada em Henry e a corrente elétrica é dada em Ampere. Então, tudo são grandezas no sistema internacional de medida. Tá? A representação do indutor é aquilo ali, com um solenoidezinho, né? Olha bem, isso quer dizer que o fluxo magnético, um Weber, é um tesla vezes metro quadrado. Que nós chamamos de Weber, tá? Sistema aí que é o centímetro grama segundo e o sistema internacional. Vamos ver no centímetro grama segundo, que é o outro sistema. Nós temos o grama e o centímetro quadrado. Não é muito utilizado, mas você pode encontrar. Então, é Maxwell, Weber, sistema internacional, e no centímetro grama segundo, Maxwell. Nós temos dois sistemas de representação.
Só para você saber, se for colocado no Enem aí, você vai ter essas unidades, as medidas, bem tranquilo, tá? Ele diz se é sistema internacional ou se é CGS. Um Weber é 10 a oitava Maxwell. Porque o grama, né? O Tesla está envolvido com quilograma, que é grama. O metro, centímetro quadrado, tem diferença, ok? Então, um Weber são 10 a oitava. 10 a nona é, no caso, aí, bilhão, né? Então, são 100 milhões de Maxwell. A representação do indutor, vamos ver. Quando a variação da corrente, variação é delta, delta I, variação da corrente, em um circuito durante um certo intervalo de tempo, delta T. T é o tempo instantâneo, o intervalo de tempo é delta T. Concluímos que há uma variação de fluxo, delta Φ, tudo está em função da variação. Esse delta representa variação na física, que causa, de fato, o surgimento de uma força eletromotriz autoinduzida, nós estamos falando aqui, no circuito. Então, olha bem, força eletromotriz, que nós já vimos de gerador lá, delta Φ sobre delta T, essa é a lei de Faraday, certo? O Lenz colocou o sinal de negativo, que diz que o fluxo sempre se opõe ao aumento ou diminuição do campo magnético, né? Olha, pode ser também considerado o quê? Delta Φ, L, delta I, que nós vimos um pouco antes. Isso aqui é delta Φ. Então, trocando, né? Nós temos uma outra equação. Vamos ver um circuito RL. O que é RL? Resistor indutor. Nós vimos que o R é resistor e o L é indutor, certo? Por isso a gente chama de RL aqui só para você não se perder. O circuito RL é constituído de um resistor R e de uma bobina, que é o indutor, de indutância L, que podem ser ligados a uma fonte de tensão de força eletromotriz por meio de uma chave. Chama chave de CH, ok? Olha bem, o resistor, indutor, isso aqui é a resistência, aqui é a indutância, certo? E uma chave, essa chave é o quê? O interruptor, abrir e fechar. Aqui o gerador, nós temos o quê? A força eletromotriz. Por que tem um ponto 2 aqui e um ponto 1? Se você levar a chave para cá, tirar um pouco aqui, ó. Pronto. Se você trouxer a chave para cá, esse circuito fica aqui, só aqui, certo? Se essa chave for para o outro lado, olha bem, se a chave for para o outro lado, aí você tem esse circuito aqui. Ó. Então é importante você entender isso aí e não esquecer que a chave é muito importante. Vamos lá então? Olha bem, nós temos um ímã. Nós sabemos que tem os polos norte e polo sul, que ele não fala de positivo e negativo, tá? Olha, uma bobina, um solenoide, uma resistência R, então aquela bobina é o nosso indutor e uma chave. Se o ímã entrar dentro do indutor, mesmo sem ligar nenhuma tomada, vai ter o aparecimento de uma corrente. Ela não apareceu porque o circuito está aberto, a chave está aberta aqui, ó. Chave aberta, não tem corrente elétrica, mas poderia haver, certo? Se você fechar, vai existir corrente. Colocando a chave na posição 1, olha bem, está bem aqui, ó. Agora nós vimos que colocamos a chave na posição 1. Fechou o sistema. No instante T inicial igual a zero, começa a contar a partir desse instante que fechou, a intensidade da corrente elétrica começa a crescer. Por que começa a crescer? Nós falamos que aqui nós temos um indutor, né? Mas não atinge prontamente o valor de Y sobre R, porque I é igual a U sobre R. Como U aqui é a tensão na força eletromotriz, Y sobre R. Lembrando a nossa equação lá de corrente elétrica. Isso é previsto pela lei de Ohm. Na bobina surge uma FEM
autoinduzida. Aqui, ó, essa FEM autoinduzida. De acordo com a lei de Lenz, com a intenção de produzir um fluxo contrário ao fluxo devido à corrente estabelecida no circuito. Então, olha bem, qual é a função dessa FEM? Produzir um fluxo que combate o fluxo produzido por esse. Então, se aqui você tem um fluxo aumentando, ele vai produzir um fluxo diminuindo, tentando diminuir. Se o fluxo estiver diminuindo, ele vai ajudar e fazer um fluxo para aumentar. Então, é importante você entender que se estiver diminuindo a corrente, ele não vai deixar diminuir. E se estiver aumentando a corrente, ele não vai deixar aumentar. Então, o indutor, ali aquela indutância ali, ela tem esse papel. O papel é de se opor à variação da corrente, do fluxo magnético que vai criar a corrente. Se o fluxo magnético estiver aumentando, ele cria um fluxo contrário para diminuir esse fluxo. Se o fluxo diminuir, ele cria um fluxo no mesmo sentido para não deixar o fluxo diminuir. Então, sempre tentando equilibrar, ok? Então, voltando lá, nós teremos uma aula melhor sobre isso em eletromagnetismo na unidade 3. Olha bem, a corrente, né, indo do menos para o mais dentro do gerador, a gente sabe disso, entrando ali no indutor. A chave é colocar na posição 1, sendo gerada uma corrente de intensidade crescente. Veja à direita do indutor uma representação simbólica da FEM, bem aqui, ó. Certo? Essa é uma FEM autoinduzida. A poça eletromotriz induzida é um circuito fechado. É determinado pela taxa de variação do fluxo magnético que atravessa o circuito. Então, circuito fechado, olha lá, fechou o circuito, está fechado agora. Agora a corrente pode circular, olha bem. Isso, aparece uma corrente e agora tem uma corrente realmente circulando. Enquanto esse ímã estiver movimentando. Pessoal, é importante vocês entenderem o seguinte. O ímã, se ele estiver movimentando, ele produz essa corrente induzida, que nesse caso não está ligado a uma tomada. Se ele cessar, a corrente também cessa, ok? Só enquanto ele estiver movimentando dentro da bobina. Voltando lá então. Epsilon, né? É igual a R vezes I. Então pronto, está aí a resistência e a corrente. A intensidade da corrente cresce tendendo a E sobre R, aquele I, vai de zero até um valor máximo. E aí, para, né? Quando a chave é colocada na posição 1, a intensidade da corrente I cresce com um tempo T, qualquer medido, né? De acordo com a seguinte expressão. Aí, ó. Olha bem, tudo isso é um coeficiente de E. Vocês vão trabalhar isso melhor mais tarde, não precisa preocupar que está no ensino médio. Mas isso aí, só resolver a matemática e achar um número. E é a base dos logaritmos leperianos, aproximadamente 2,73. E L sobre R é denominada a constante de tempo do circuito RL. Significa o intervalo de tempo decorrido a partir de T igual a zero. Para aí atingir cerca de 63% do valor final, olha bem. Então está ali para limitar essa corrente, certo? De fato, fazendo T igual a L sobre R aqui, ó. O que é que nós temos? Olha lá, T sobre T. Só que T sobre T não é 1? T sobre T é 1, certo? Então fica menos 1, elevado a menos 1. 2,73 é o valor do logaritmo leperiano, né? Elevado a menos 1, que é 1 sobre, na verdade, né? Olha lá. 1 sobre 2,73 é 0,366. Aí se você pegar 1 menos 0,366, vai dar 6,33. 63, multiplicando por 100, isso aqui vai dar 63,3%. A porcentagem, é um número puro, lembra disso, tá? 63% da corrente. E sobre R é a corrente total,
né? Nós já vimos aí nas aulas anteriores. Nesse caso, ficam 63% da corrente total. Acho que bem tranquilo aí, não precisa decorar nada disso, só para entender de onde veio esses números. Tá? Colocando a chave na posição 2, ó, coloquei aqui agora, mudou. Então, se você passar rapidamente da posição 1 para a posição 2, na 1T, e começar a medir o tempo a partir de um tempo igual a zero, começa a ligar, ativa o cronômetro, né? A corrente do novo caminho fechado não se anula imediatamente. Ah, mas abriu o circuito. Não seria zero? Sim, seria zero se não tivesse energia armazenada. Se fosse o circuito só do R, sem indutor, seria zero, automaticamente. A sua intensidade passa a diminuir, mas só se anula após algum tempo, que pode variar de uma fração de segundo até alguns segundos, depende do tamanho do indutor, depende dos valores da resistência e do indutor L, da indutância, certo? Então você abriu o circuito, não está mandando mais nenhuma corrente elétrica, nenhuma a partir da força eletromotriz, mas mesmo assim continua havendo corrente. Corrente continua aí, ó, circulando por esse caminho. Aqui não, aqui está aberto, não, é como se tivesse desconectado, está desconectado, né? Então a chave passa bem rápido, de 1 para 2, e agora a corrente é decrescente, tá? Aqui, ó, se a direita do indutor, a FEM está representada aí. Vamos ver um gráfico agora, como é que funciona o gráfico? Não é mais igual àquele, olha aí, o gráfico é o contrário, ela tende a zero, decresce tendendo a zero. Olha bem, tendendo agora a zero, né? Já mudou o gráfico. Antes era assim, né? O gráfico era assim. Agora o gráfico é o contrário. Antes é crescente, agora é decrescente. Quando a chave passa, então, dessa posição, né? 1 para 2, muito rapidamente, após a corrente ter atingido o valor E sobre E, que é o valor máximo, sua intensidade varia com o tempo conforme a expressão. Olha bem agora, opa, desculpa, a expressão é a mesma, né? Só que agora não é mais aquele negativo lá, um menos, é só multiplicado, mudou um pouquinho a expressão, certo? Então, você não vai confundir agora. Percebemos que os indutores e os capacitores têm por comum a capacidade de armazenar energia. Assim como os capacitores, os indutores se opõem à corrente alternada. Também, em comparação aos capacitores, podemos dizer o quê? Primeiro, quanto mais rápida a variação da corrente, em um espaço de tempo, maior a quantidade de tensão nos terminais do indutor. Não é aceito variações bruscas de corrente. Por isso que ele faz com que cresça e decresça de maneira bem lenta. Vamos ver as aplicações agora, né? São muito utilizados em conjunto de capacitores para formar circuitos ressonantes. Então usamos os indutores com conjunto de capacitores. Assim pode atenuar ou enfatizar frequências, sendo utilizado em processamento de sinais ou circuitos analógicos. São utilizados em recepções e transmissões de rádios e até TV, fonte chaveada, filtragens de radiofrequência. Então, se você quiser filtrar a radiofrequência, você utiliza. É, você vê, pessoal, olha bem, você tem um rádio no carro, por exemplo, né? Olha aí. Aí você começa, aperta o botão, um, outro, outro, e ele vai mudando as frequências. Como é que muda o mesmo rádio para N frequências? Cada rádio tem a sua frequência, utilizando um sistema de filtragem. Aí ele começa, aquela frequência passa, a outra não. Você mexeu no botão, andou um pouquinho ali, passa a outra, não passa mais aquela. E assim você vai podendo filtrar as frequências. E também em áudio, né, em equipamentos, para poder você filtrar áudio, até a Polícia Federal consegue filtrar vários tipos de áudios, mesmo quase que você audível, né, não seja audível, ela consegue filtrar e separar,
Vamos lá, então? Olha aí, ó. Montagem típica de uma lâmpada fluorescente. Está aqui a lâmpada fluorescente. O balaço marcado com G, nós temos aqui, tá? O esquema é montado em série, funcionando como limitador da corrente. O divisor de sinal de uma parede de televisão, que é composto por um filtro passa alta, né? E um filtro passa baixa. Então, nós temos aqui à esquerda e o outro à direita, tá? É ligado aos terminais por parafuso da esquerda para o centro. Tem vários parafusos aqui, ó, certo? Só mostrar para vocês nas aplicações, isso aí, ó, muito famoso, o alto-falante aí. Muita gente já deve, muitos de vocês já devem ter desmontado por aí, né? O ímã, a bobina, a suspensão, o diafragma, ok? Ao acoplar dois ou mais indutores por meio de um núcleo apropriado, é formado um transformador. Com ele, pode converter valores de tensões em corrente alternada. Isso de acordo com a relação do número de espiras de entrada e saída deste transformador. Também é importante considerar as perdas. Bom, olha bem, nós falamos hoje sobre o indutor, correto? Teremos um vídeo para vocês aí, nós estamos produzindo um vídeo, vamos lançar ele na internet para vocês, vocês vão poder acessar depois, tudo bem? Então não se preocupe, é um vídeo para complementar, né, esse material, essa aula. Olha bem, o indutor, ele é utilizado para trabalhar praticamente em meios de comunicação, filtrar de áudios e vídeos, né, principalmente áudios dentro do vídeo, na verdade, né? Não com a imagem, não vai trabalhar com a imagem. Indutores e capacitores, eles são utilizados para você trabalhar com essas frequências, certo? Então, você poder separar a frequência, filtrar essas frequências. Então, nós utilizamos em meios de comunicação, nós vimos até na aula anterior sobre o capacitor, sobre o cosmonauta que estava lá na estação Mir, nem temos mais essa estação, né? E ele utilizou os capacitores em série, queimou, ele usou um outro. Então, os indutores também, nós veremos numa aula que podemos também associar eles. Então, vimos a função do capacitor, vimos também a função aí do indutor. Lembrando que a indutância, ela é dada em Henry, e não em Farad, como capacitor. Então, nós temos aí algumas diferenças. Até na aplicação também, né? Então, essa aula sobre indutor é uma aula bem importante. Você pode procurar na internet mais algumas coisas sobre vídeos aí, ver melhor, né? Outras aplicações do dia a dia, como nós vimos vários aí, que vocês estão presentes no dia a dia de vocês. Tudo bem? Então, pessoal, olha bem. Lembrando a vocês que a aula continua.